Mas a material antigamente era melhor que tudo isso. Descendo esse lá dentro. Valeu. Tem que levantar um lado primeiro. Aí, e passou. Aí, então, agora só baixar. Passou. Levanta de novo. Levanta o balão. Deixa eu sair aqui. Deixa eu sair aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver.
central aqui. Vai, Beck, central, Beck, central é lá. Aí, eu saindo aí, ó, 16 metros virtude, mais um vídeo do Bozo aí, ó. Toque direito, Gidai. Vai liberando aqui. Vai lá, vai lá. Não, ué, vai pra lá, hein. Fica perto, não. Olha, ele já passou da brisa, viu, irmão? Você também. Aí, rapaziada. O balão chegou. Ô, tá tranquilo, tá tranquilo. Aí, ó, vai sair aí, ó. 16 metros da virtude, mais um vídeo do Bozo, hein? Duplo aí, ó. Dobradinha hoje, hein? 18 Peter Pan, 16 virtude, hein? Vídeo do Bozo aí. Saindo aí, ó, show de bola, rapaziada. Olha que show, velho. Foi que foi. Vai, virtude. Show, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Que show, hein. Olha aí, ó, no cérebro, ó. Passou a brisa, passou tudo, ó. Enzo. Parabéns, virtude. 16 metros no cérebro aqui, ó. Mais um vídeo do Bozo, hein? Show, ó. Show, rapaziada. O cérebro aí, ó. Olha aí, rapaziada. Só a bandeira pra fora, ó. Enzo. Tem um avado favorito, hein? Show aí, rapaziada. Valeu aí, ó. Mais um vídeo do Bozo. Ih, como que ele sai da brisa agora? É, olha que da hora. Da hora, filho. O cara vai liberar a bandeira. Pode inteiro, ó. Vai liberar? Que mal, que mal, que mal. É, então, isso que eu pensei. Essa buchona ainda. Aí, a bandeira abertinha agora, hein? É. É ela agora, gente. Agora é a Laura. Ela ficou assim, né? Ei, gente. A Laura disse que agora é que ela Gabriel, Lízio. Gabriel. Paulinho tá inválido. Vamos aonde agora? Bagdá? Valeu, rapaziada. Abraço a todos aí. O peão ficou assim, cara, de 25. Os caras foram que saiu jogando barranco, é. Se eu não sentasse na guia, a guia é fininha também, a guia passado, fininha, né, Zica? Vídeo do Bozo. Eu já filmo foi. Ele que põe o nome dele. Que isso? Enzo. Show de bola, hein? Mano, já obrigado. Falou. Obrigado. Aquarela, né, você? É.